passe pra Vitinho, do Vitinho pro Sorriso, o Sorriso bate pro gol! Defendeu o Rocher! Esticou pro Deverson, bateu, pegou o goleiro Rocher! Bola pedida pela Cruz, Beltrão, Vitão vem na marcação, Beltrão, chute do Beltrão! A partida pra fazer defesa do Rocher, mandando mais escanteio. Ali por dentro, De La Cruz defendeu o Rocher. Também vem ali o Marcos.